Tô sabendo que você tá criando, querendo comprar um pônei. Um pônei. E o cara lá doido com um jegue pra. Já que não tem pônei, o jegue serve, né? Rapaz, tem que ser um pônei. Tem que ser um pônei. O jegue é grande, né? E a pessoa, você der um pônei. Não, não é um pônei, é um jegue. Aí ele começa a gritar. Ele acha que cavalo é brinquedo. Ele é um pônei, pensa que acha ele pequenininho. É que o tombo é menor. É, o tombo é menor. O tombo é menor, o pônei. Né? O cara cai e não se quebra. É verdade. E quando tem aí, quando vai acontecer o próximo show? Agora nós vamos fazer um lançamento. Seu Rogério tá vendo aí o Vila Country, o Estância da Serra, pra gente fazer o lançamento desse CD novo agora. Que tá saindo aí. Maravilha. Um CD muito bem feito nos estúdios Moshi pelo César Augusto, você sabe, indiscutível a... Inclusive... Falar em Vila Country, quero mandar um abraço pro Tobal Júnior e Vila Country, Estância pro Eloy. Eloy, um abraço para eles lá. São gente boa. Gente boa. Quero mandar um abraço também pro Wagner Mendes. Grande Wagner Mendes. Que ajudou a gente aí na escolha do repertório desse CD, que ficou... Mas não conhece isso não, bicho. Conhece nada. Mas, né? Só conhece de avião, de arte. De música não conhece mais. Um grande abraço a ele. Ei, Vagnão! Um abraço. Ali tem um feeling de um sucesso que poucas pessoas têm. A gente agradece muito a força que ele está dando pra gente. Beleza. Vamos fazer uma música aqui. O menino deu a ideia. Ah, canta aquela música que vocês tocou em todo o Brasil, Os Corações Não São Iguais. Vamos fazer um pedacinho dela. Os Corações Não São Iguais. Manda aí. Você tem o tempo que quiser, de você aceito o que vier. Menos solidão. Me promete tudo outra vez, na esperança longa de um talvez. Basta ilusão. Só te peço o brilho de um luar. Eu só quero um sonho pra sonhar. Um lugar pra mim. Eu só quero um tema pra viver. Versos de um poema pra dizer. Eu te aceito assim. Fantasias pra sobreviver. Eu não sei se estou vivendo de emoção, mas vivendo você todo dia no meu coração. Deixe saudade nada mais. O que é que os corações não são iguais? A minha vida inteira te esperando. Só no bloco que a gente sabe se o cabelo é bom ou não, né, mulher? Ei, beleza, rapaz. Ei, beleza.